Salve, salve, devoto! Estamos ao vivo para falar de galo com você. Você deixa o like, você se inscreve. Não esquece, meu irmão, ative o sininho de notificação. Lembrando senhor senhores que este vídeo é um oferecimento dela, da Gold Case, Afinal de contas, capinha personalizada pro seu celular. Você vai encontrar ela de verdade na Gold Case, gente. O link tá na descrição. Não tem erro. Lá na Golcase, você vai pers poder personalizar de verdade. Saca só? Você vai poder colocar aqui, ó, o fundo, do jeito que você quiser. Manta massa um, dois ou três. Camisa dois ou três do ano passado, um dois ou três desse ano. Você vai poder colocar também, sabe qual? Camisa retrô, pois é. O um número que você quiser, o um nome que você quiser. O escudo, galo voupe retrô, é do jeito que você pensar e idealizar. O link está na descrição. Utilize o meu cupom. Goalvinegro. Por quê? Porque com o meu cupom você vai ter frete grátis, desconto na compra e comprando duas capinhas, você vai levar mais duas capinhas. Não perde tempo, Gol e meu amigo. Tá na hora de presentear a amada, né? Alumino joias tem a decisão certa para você. Lá nós temos anéis, brincos, colares, nós temos pulseiras, gargantilhas e muito mais. Temos relógios também. Trabalhamos com joias e semi-joias. E ó, tá pensando em dar aquele anel de noivado? Aquele diferentão, brilhantão? Pois é. Nós temos e fabricamos para você, não, rap. Tô querendo da aliança de casamento mesmo, amarelinha, dourada. Você é parcela? Sim, a gente parcela e ainda fabrica para você tudo com garantia. O link está na descrição. Não perde tempo, vem comigo e vende Luminous joias. Bom falar de Galo pra, com vocês, é um prazer imenso. E vamos começar falando de ingressos? Pois é, Galo hoje, às 11 horas da manhã, abre aí a questão dos ingressos para venda. E vamos colocar na tela para vocês aí que o Galo divulgou, tá na tela, ó. O Galo embalou de vez no brasileiro e conta com o apoio da massa para conquistar mais uma vitória na Arena MRV. Começa amanhã, às onze, a venda de ingressos para Galo versus Curitiba pela vigésima sexta rodada. A bola vai rolar às 18 e 30 de domingo. Venda no site ingressos.galonaveia.com.br Saiba mais em atlético.com.br Galo versus Curitiba. Bom, Tá aí, né, gente? Quem quer ir pro, ir pro jogo, já compra de uma vez o seu. Aqui, ó, ó, o site. O site é legal demais, gente. Tá tudo pronto aí, os ingressos. Amanhã já vai estar tá disponível para você comprar. Lembrando que quem é galo na veia tem preferência, né, senhoras e senhores? Então é aquela história, né? Não adianta choramingar, não adianta reclamar. Ai, o meu ingresso e tal, gente. É quem é galo na veia, é quem vai ter a vantagem, é quem vai sair na frente. Mas, bom, tá aí. Bem informada vocês, né? Não deixem de comprar, que vai ser um jogaço e o galo pode subir demais na tabela. Eu vou falar isso no final do vídeo. Bora pro próximo tema? Porque ventou, bebê. É, meu amigo, ventou. E o Atlético tá muito bem, obrigado. E vamos ver o que, que o Felipe Scolari disse para e sobre o Igor Gomes na partida? Bom, eu acho importante, vamos sacar só. Foi a colocação dele em campo, e ele vinha de lesão há bastante tempo, vinha... Ia se recuperando e a colocação do Igor, quando nós fizemos a linha de quatro, com o Batalha como primeiro volante, o, Ian, o Alan Franco como segundo volante e pelo lado esquerdo como um terceiro jogador, mas do meio para frente, do meio para esquerda, o Internacional atacava muito, o Igor Gomes. E ele fazia isso antigamente, fazia isso com o Galo anteriormente, com. Com o te e com o técnico dia nacional então ele fazia porque não fazer hoje também e fez muito bem e, e quando ele entrou por aquele lado nós tivemos uma performance melhor na saída de bola e fizemos os gols, né? eu só não acho que eu, eu só não credencio a vitória do galo ao Igor Gomes porque eu acho que quando a, o Igor Gomes entrou vamos parar para pensar aqui para para pra pensar comigo do minuto 1 ao minuto 20, que foi 18 mais ou menos que Alan Franco entrou, ele entrou no minuto 18, o Galo fez nada e o Igor Romeu já estava em campo. Quando o Alan Franco entra e é o que ele fala, aí sim o Atlético jogou. Eu acho que os méritos todos desse jogo é na conta do Alan Steven Franco. Bom. Vamos falar agora então, senhoras e senhores, sobre o Rafael Menin. Porque o Rafael Menin, nós estamos seguindo uma, uma série aqui da entrevista que ele deu ao Jornal O Tempo, e nós estamos trazendo pouco a pouco aqui cada comentário que ele fez, cada resenha. E ele falou de investimento a curto prazo. E vamos escutar o que ele falou. Ele disse assim: ó: é claro que os números não podem se tornar públicos. Mas já temos um planejamento para daqui quatro anos. A gente deve ter investido em 2024 parecido com 2023. Ele fala do investimento em salário. À medida que a gente for reduzindo o investimento na nossa à no, medida que a gente for reduzindo o investimento no nosso equipamento esportivo, que ele está falando de Arena e MRV, é, a Arena MRV, vamos ter menos receitas travadas, além do acréscimo de outras fontes de renda. O que permitirá que tenhamos um pouco mais de investimento em 25 do que em 24. E em 26, um pouco mais de investimento que em 25. É por aí vai. Então, calma que tem mais um pedaço. Então, é aquilo que eu falo, reduziu o equipamento da Arena MRV, e reduziu dívida, irmão, Vai começar a sobrar bastante dinheiro pro futebol, porque o Galo é enxuto. Mas é importante a gente frisar de que o Atlético tem que trabalhar e para que esse investimento tenha cada vez mais efetividade, que é o grande lance que todo mundo reclama. Que o que, que o problema do Galo também se dá porque na questão do investimento não se tem eficiência, né? E aí está trazendo isso. Mas é, é, aí ele fala isso. Isso é um processo que o clube vem apresentando nos últimos anos. Acertamos muito, mas também temos consciência dos erros, ou seja, ele entende que eles erraram também. Queremos, ano após ano, aprimorar a gestão e fazer mais do que aquele com recursos disponíveis. Então tá aí né, o investimento de curto prazo. O Rafael Menin deixa muito claro que quer um investimento mais acelerado, ele quer fazer coisa, mas precisa diminuir o custo da Arena Bom, bora pro próximo tema? Bora lá! Gente, e o galão que teve um zagueiro? que ainda tem um percentual de mais de 50% que foi campeão em cima do Messi. E eu não estou exagerando, não. O menino foi campeão em cima do Galo. Do, do Messi e do, do galo. Lembra do Mikael? Você já viu ele de uma oportunidade no time principal e várias vezes circundando o time principal. Pois é, ficou aqui em 21-22, foi trancado por o Houston Dynamo dos Estados Unidos, e ele lá venceu a Copa dos Estados Unidos, que é como se fosse a Copa do Brasil daqui. Venceu e venceu o time do Messi, tá? Tá uma fotinho deles aqui, ó de divulgação aí, tal, dos caras que foram vencedores, parabéns a eles, isso é muito bom, porque gente? Vamos lá primeira coisa, que ele tem 23 anos apenas, e ele é titular segunda coisa, ele vencendo o Inter Miami, se coloca lá em cima, porque o campeonato dos Estados Unidos depois que o Messi foi pra lá, tá baladíssimo baladadíssimo, quarto ponto assim, terceiro, quarto ponto, perdão que eu acho fundamental, e isso é interessante, sendo campeão em cima do time do Messi, jogando bem, e ele jogou bem, o que que acontece? Começa a ter uma visão em cima do jogador. O Galo tem 50% dos honorários ali, rapaz. Vendeu, exemplo, 5 milhões de euros? Nós temos 2 milhões e meio de euros de garfada. Vendeu por 10? Nós temos 5 milhões de euros. Por isso que eu falo, tem que trabalhar o mercado americano, sim, senhor. Jogador aqui não vai ser emprestado? Vamos emprestar pro mercado americano. E o Rodrigo Caetano, Caetano tá sendo inteligentíssimo nessa área, sem reclamações, que tá brilhando. Bora pro próximo tema, né? Bora lá! Bom, o próximo tema que nós vamos tratar aqui é do Savinho, gente, que o Savinho ele tá humilhando. O Savinho tá jogando muito, tá levando o time dele à liderança do Campeonato Espanhol e ele falou sobre volta ao Galo, sobre como é que funcionaria. Vamos ler aqui o que ele disse, olha o que, que ele falou, vamos lá. Primeira coisa, acompanho muito o Atlético, converso com o Rodrigo Caetano e com alguns jogadores até hoje. Joguei pouco no Galo, mas quando tive a oportunidade, aproveitei bem e fiz meu gol, e é verdade. O meu relacionamento com eles acho que é muito top. Espero um dia voltar, quero jogar na Arena MRV, porque ele é atleticano, né, gente? Quero voltar um dia no Atlético para fazer o que não fiz. Quando joguei, já estava indo para a Europa, mas mostrei que merecia outras oportunidades, disse o Savinho. E ele continuou dizendo o seguinte: falando do Sampaoli. São Paulo é um grande treinador, tenho muita gratidão por ele. Ele me viu treinando, gostou e subiu. Nós jogadores temos que ter paciência ali é um processo. O Atlético do Galo tinha Vargas, Ademir, Keno, Hulk, Savarino, Marrone e Sacha. Eu pensava, como vou jogar? É um processo, tem que ter paciência. Eu não jogava, mas todo treino era um aprendizado. E eu dava o meu máximo, e estava aprendendo algo com os outros craques. Tudo ajudou para eu estar aqui hoje. Finalizou o Gente. Muita gente critica a venda do Savin como uma venda muito barata. Gente, isso é indiscutível. A época eu falei, o Beto falou, o Beto muito indignado, inclusive, com essa venda. Todo mundo ficou chateado. Mas a questão ali, gente, era o seguinte: o Atlético não tinha dinheiro para pagar funcionário. Era esse o ponto. Não existia grana. Aí tem esses idiotas do Twitter: ai, que vai vender sei lá o quê, ai, que vai fazer. Gente, não tinha dinheiro para pagar funcionário não tinha, não tinha da onde pegar mais dinheiro, não tinha mais o que ser feito, então o Atlético não teve outra alternativa o próprio Rodrigo Caetano disse, gente, eu vendi por necessidade então gente, infelizmente acontece né? nós ainda estamos saindo, senhores e senhores aspas, da lama financeira da lama financeira, mas nós estamos tendo uma evolução grande e é igual eu trouxe na primeira etapa ali da entrevista do Rafael Menin é ter calma que isso não vai acontecer mais. Por exemplo, hoje o Galo não vende mais jogador baratinho. Hoje o Galo não vai vender, vender, por exemplo, por exemplo, o Isaac que tá metendo gol na base, martilheiro e tá aí sempre metendo gol gratuitamente. Pode ter certeza, Zep, nem se fala. Então fiquem tranquilos que a coisa está rodando bem. Bora pro próximo tema e próximo tema é bomba. Gente, próximo tema é bomba, mas antes de eu falar, quero te convidar para esse parceiro maravilhoso do canal que é a Esportes da Sorte, meu amigo, aqui é muito mais que bet. O link está na descrição e tem um detalhe importantíssimo sobre a Esportes da Sorte para eu falar para você, tá? Na Esportes da Sorte, olha que legal, é a Esportes da Sorte. Você faz sua betezinha e lá tem a melhor ODD do mercado e olha isso daqui que eu vou mostrar para vocês, tá? Saca só, Botafogo e Goiás hoje tá pagando 1.54 pro Botafogo, empate 3.98 e agora olha a zebra 7.12. Ontem tava 6.95, aumentou irmão. 7,12. Porque Palmeiras perdeu. Se o Botafogo vencer, isola. Então, gente, vale muito a pena. O link tá na descrição. Não joga fora essa oportunidade. Vem comigo e vem de esporte da sorte. Bom, vamos continuar o nosso trabalho aqui que tá em altíssimo nível. Tá legal pra caramba. E vamos falar. Só deixa eu clicar aqui, rapaz. Tem um negócio errado aqui. Ah, deixa eu fazer uma coisa aqui. Só um segundinho. aí garoto. Pronto. Vamos falar do próximo tema aqui, gente. Que é da bomba que foi solta ontem à noite. Saca só, tá lá no Twitter do canal Vinegro, tá? Inter de Milão e Napoli estão interessados no atacante Paulinho. Hashtag do Galo. Se chegar proposta, vende. Essa informação não é minha, é via o Encre. esse cara aqui que é o Encre Camur. Ele é um jornalista famoso, tá? Pra quem não conhece, eu diminuir aqui só pra vocês poderem ver aqui. Vamos lá, cliquei. Ele é um cara famoso. E ele é muito, tem muitos seguidores. 238 mil. Trabalha no cálcio de golpe, trabalha em uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete, cara, empresas. Então você assim, é um cara que tem muita informação, muito conteúdo, muita notícia e que trabalha muito com vai e vem do mercado. Olha, o Paulinho tá matando a pau, senhoras e senhores. Então vai chegar. Eu tô falando essa. Ô oh, gente, e é legal, porque tá gravado. Entra no Donos da Bola. Acho que é de julho, eu vou pegar lá. E eu falei lá em julho. Se o Paulinho continuar metendo gol como está, vai sair do Galo na virada do ano. Não tem jeito, é jovem, cabeça boa. É um cara que quer, trabalha duro. Seleção olímpica, mesmo fora da idade, né? Que vai ter, é seleção olímpica. Então, assim, tá matando a pau. Óbvio que o futebol do árabe, futebol italiano, vai ficar de olho no rapaz. É jogador e joga muito. Bora pro último tema, que ventou, bebê. Ô oh, meu amigo, ventou pros lados das minas em Gerais, ventou pra nós aqui, só deixa eu pôr uma minutagem aqui que eu tava esquecendo, rapaz. Que começou no minuto, tá no minuto 14 aqui, deixa eu só pôr aqui, ó. Eita, lelê. né? Que dureza, viu? Quando o seu lá trava é uma beleza. Mas, cara, sensacional como ventou, como a coisa pra gente ficou boa. E é importante a gente trazer isso pra vocês, porque muita gente, né, ontem. Eu fiz um, como é que eu posso dizer? Eu fiz um, um simulador, a galera curtiu, vou fazer de 5 5 rodadas e gente, ventou demais. Olha para você ver como é que a rodada foi. Flamengo venceu, beleza, roubado também, fazer o quê? Fortaleza segurou. Segurou o Fortaleza e segurou o Grêmio. Tá todos na frente do Galo. São Paulo venceu o Corinthians, não nos importa. Cuiabá venceu o Fluminense, tá? mas tem explicação, né, gente? O Fluminense vai jogar com o um time reserva, óbvio, vai pegar o Internacional, mas segurou o Fluminense três pontos. Galo venceu. Tá certo? Aqui o Cruzeiro se furreu. Curitiba, isso aqui, gente. Isso aqui eu não acreditava de jeito nenhum. O Curitiba segurou o Atlético Paranaense, 2 a 0. Isso aqui, gente, segurou o Curitiba. O Atlético Paranaense fez a gente passar eles. Vou mostrar a tabela. E aqui, o Bragantino foi o melhor dos resultados, aqui o ideal era empate, mas o Bragantino vencer não é tão ruim. 2 a 1. E olha para você ver como é que ficou a tabela. 51 Botafogo, mas ainda joga. Bragantino 45, Grêmio 44. Olha para onde que o Palmeiras caiu. Claro que o Palmeiras estava reserva, né, gente? 44. Beleza, 44, gente, o quarto. Flamengo, 43, saldo de gol, 7, tá? Fluminense, 41, e olha o galão. Passou o Atlético Paranaense, passou o Fortaleza. Nós, nós estávamos em nono. Subimos duas posições. Temos 40 pontos com saldo de gol, 10, enquanto o Atlético Paranaense tem 40 pontos com saldo de gol, 8. Se nós vencermos o próximo jogo e o Flamengo perder, mas difícil do Flamengo perder, mas, cara, se o Galo ganhar, ele já encosta no grupo aqui de cima... Totalmente. Então, senhoras e senhores, ventou pro nosso lado. Vamos aproveitar e peço para aproveitar para você deixar o like, para você se inscrever. E eu volto meio-dia pra falar mais de galo com você. Tamo junto, meu muito obrigado. Fica com Deus e amanhã vai ser um dia maravilhoso. Valeu!